Diga o feliz aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Talitha's aniversário. Parabéns Talitha. Feliz aniversário Talitha. Muitos anos de vida, Talitha. Feliz aniversário Talitha. Feliz aniversario, Talitha. Espero que voque come eca a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que voce aproveite o seu dia, Talitha. Deseando feliz aniversario, abonando o meu ravenho. E que todos os sonhos realidadem. Breaking news. T.O. aniversario do Talitha's de novo? Como assim? Para se que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, amigo Talitha. Feliz aniversário, Talitha. Feliz aniversário, Talitha. Você pode me ajudar a fazer a festa de Talitha's? Feliz aniversário, Talitha. Feliz aniversário, Talitha. Ok, você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa dos Talitha's. Beijos.